estou a ouvir rádio aqui. Ouço mais rádio do que pássaros, há aqui interferências. O nosso corpo pode absorver micróbios extraterrestres. Vê uma coisa sobre a superfície do mar. O que o seu professor acha sobre os filmes de Raimundo? Parece-me... Fiz o ponto por aí acima e pronto. E depois disso eu já não me dá mais nada. As pessoas, quando viajam, o tempo para elas passa de uma maneira diferente. Quando voltam, já não conhecem as pessoas, porque as pessoas envelheceram. I don't know what to believe. It's very difficult for me to talk about this. It's not easy. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. End of test.